Ai, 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 olha onde o Taubaté chegou. Estamos a um passo de chegar na final da Sul-Americana, estamos no G4 do Brasileirão, a 2 pontos do líder Flamengo, o burrão cresceu. Será que dá pra buscar o doblete? Esse é o Taubaté, o time que conquista o povo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e aqui contra o Cuiabá. São 14 jogos de invencibilidade para o nosso Taubaté. É semifinal da Sul-Americana contra o Corinthians, é terceira colocação no Brasileirão, atrás apenas de Flamengo e Palmeiras. Que fase que tal Taubaté? Qual é o nosso limite? Será que temos limite? Será que dá para buscar os 2 títulos? Por onde iremos para Libertadores? Fica aqui essas dúvidas, já quero que você deixe aí nos comentários o que você acha que vai ser a nossa temporada, se a gente vai conseguir algum título, se a gente vai conseguir ir para Libertadores direto pelo Brasileirão. E bora pro jogo, bora buscar esses títulos, começando agora contra o Santos. Sim, Boroto! Taubaté e Santos, clássico paulista, time totalmente reserva, volta de Servi que tava machucado. Eita porra, Servi! Toma então, Servi. Time totalmente reserva para descansar, porque o próximo jogo é o mais especial, é o maior jogo da história do Taubaté. Vamos! No segundo pau, pro Genivaldo, a bola não chega, sobrou, Gui BR dominou, tocou no Igor, ele não bate nada. Mano, essa dupla aqui não tá funcionando, hein? Opa! Boa, Lima! Boa, Lima! Boa, Lima! Toma! Fala que a dupla não tá funcionando! Taubaté. De santista pra santista. É o Taubaté! Na minha cabeça, eu acabei de pensar, pô, vou trocar essa formação, vou recuar o Lima pra meia e deixo o Alan lá na frente. A dupla não tá funcionando? Agora funcionou, velho. Toque do Lima, que é santista, gol de Alan, que é santista, a maior aglomeração de santista da história, hein? Vamos! Tirou, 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 tirou. Gol contra. É, meus amigos, o mar não tá pra burros hoje, não. Ah, não foi gol contra, não. Pensei que tinha batido na cabeça do Cauã, mas não, foi gol do camisa 17 ali. Genivaldo e Cauã caçando borboleta ali. Gol do camisa 17 do Santos, empate do Santos. Opa, vai aonde, o Gabi? Sai, sai! Lá mesa, Igor, dominou. Pra trás, Igor! É... o primeiro gol de Igor pelo Taubaté. Ah, mano, era pra baixo, mano. Ah, velho. Pô, falta que ele... Ah, não tem que falar, mano. Gol, virada do Santos, 2 a 1. É tudo ou nada agora, mano. Perdemos a nossa série invicta com um gol contra, mano. Futebol é muito injusto, velho. Futebol é muito injusto. Começamos bem, fizemos um golzinho, pá, depois toma um gol de cabeça e Igor vai lá e faz contra, mano. 14 jogos sem perder pra gente perder assim. Um clássico em casa, mano. Bem Sebaini que fez o gol do Santos. Mas esse aqui não importa, irmão. Esse aqui, ó, não importa. O que importa é agora, semifinal, jogo de volta contra o Corinthians. Vamos, Taubaté! Corinthians e Esporte Clube Taubaté, Neoquímica Arena, semifinal, primeiro jogo foi 3 a 1 pro Taubaté. Olha o bandeirão pro Bruno Mendes, velho. Bruno Mendes, cara. Essa foi o nosso caminho, a gente passou pelo Atlético Nacional e Racing, Corinthians passou pelo Barcelona de Lewandowski, depois Independente Del Valle, mano. Na final terá duelo brasileiro, né? Ou Esporte ou Galo lá do outro lado. O time da casa, Corinthians, vem com Carlos Miguel, Rafael Ramos, Raul Gustavo, Bruno Mendes, Arashi, Miranda, Rony, Guilherme Biro, Fernandes e Roberto Giovani. Vem num 4-4-2, como a gente iniciou a série lá. Era o Lázaro, o técnico, velho. Rony, Guilherme Biro, Giovani e Roberto. Bruno Mendes e Raul Gustavo na zaga. Será que eles vão aguentar o nosso Celo, a nossa bailada? E o nosso burrão vem assim, pô. Lá mesmo no gol, Gabriel de um lado, Cauã do outro, Rucasso e Guarla no meio. Chirra, Guimas e Du no meio campo, na esquerda Ezex, na direita Servi e lá na frente o artilheiro Celo, camisa 9, bailador. Aquece Celo, que hoje tu vai balar, Celão. Hoje tu vai embalar. Então, rapaziada, já deixa o seu like, já se inscreve no canal, que esse aqui é a história. Taubaté e Corinthians, semifinal da Sul-Americana. É, Taubaté. Capricha, Ezex. De palmeirense pro Chirra, que é santista, Carlos Miguel! Caraca, véi. Estou impressionado. Ai, parece comigo, mano. Parece, né? Ó, o Du. O Du tem espaço. Pra Celão. Domina Celo. Faz Celo. Faz Celo. Ai, Carlos Miguel! Capricha, Ezex. É pro Chia. Vai, Chia. Vai, Chia. Vai, Chia. Ah, não. Ah, não. Que isso, véi? Celo. Ah, não. O que aconteceu, mano? O Carlos Miguel só pode estar de sacanagem, mano. Meu Deus do céu, velho. Mano, sei lá, vai bater aberto, mano. Bora, Ezex. Vai pro Chirra de novo. Vai pro Chirra de novo! Ah, não. Não, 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 não. Que isso? Que isso? Buraquinho, buraquinho, cara. 3-2 no agregado. Gol do Corinthians, gol do Giovani. Ai, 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 aí o Roberto, o Guarla tava ali na hora que eu fui dar um bote com o Guarla. Abre o buraquinho, o Rucasso não acompanha. Camisa 17, Giovani faz o gol. E diminui para o Corinthians, né? Não pode, não pode, cara. Passa. Boa. Aí, ó, ninguém acompanha, mano. Bora, rapaziada. Profundidade, pô. Ó o Celo aqui, ó o Celo aqui. Ah! Nossa senhora, o passe do maluco, velho. Ah, não. Não! Não! Laveza! Sai do, entra a corneta. Bora, Servi. Toca aqui. É no Ezex. Contra-ataque, contra-ataque. 2 contra 2. Lá na frente, lá na frente, lá na frente. Bora, Servi. Bora, Servi. Mata o jogo, Servi. Classifica o Taubaté pra final da Sula. Não! Ah, eu vou ficar maluco, velho. O jogo tá me boicotando, mano. O jogo tá me boicotando, velho. Olha o chute do Servi, mano. Vai, Gabriel. Pega. Pega, Gabriel. Tira, Gabriel. Boa. Corneta. Boa, corneta. Belo domínio, corneta. É agora, cornetão. Olha que passa. Tocou. Passou. Vamos pra baixo. Boa, Raul Gustavo. Vai aonde, Raul Gustavo? Corneta. Decide. Meu camisa 10. Taubaté. Estamos na final da Sul-Americana. Ele resolve. Ele resolve. Raul Gustavo, que fez uma jogada agora há pouco, que engoliu algum dos nossos jogadores, agora não aguentou o corneta. Camisa 10, cara a cara com o Carlos Miguel. Rola pro canto. Faz Taubaté 1, Corinthians 1, Taubaté 4, Corinthians 2 no agregado. Estamos na final da Sul-Americana. Ainda não, né? Falta 5 minutos, não pode tomar 2 gols, gente. Pelo amor de Deus, 2 gols tá de sacanagem, né? É, Taubaté. Acaba, Josão. Não precisa de mais jogo, eles vão ter que fazer 2 gols. Pega ele, Chia. Acabou, acabou. Ezex, acabou, gente. Quase. Acabou. Tamo na final. Tamo na final. Comemora. Vamos. Olha esse time, velho. Chirra, Celo, Ezex, Servi. Celo que é o nosso artilheiro, Chirra é nosso cão de guarda. Vamos, Celão. Bora, torcida. Bora, burrão. E é no sufoco, mano. E é no sufoco, velho. Taubaté está na final da Sul-Americana. Taubaté na final da Sul-Americana. Merece o seu like. Bora pra mais. Bora buscar agora o G4 do Brasileirão. Vamos, pô. Depois de uma grande semifinal contra o Corinthians pela Sula, agora é um jogo contra o vice-lanterna do Brasileirão, América Mineiro, mano. Que calendáriozinho, hein? Vamos passar rápido por aqui e bora, Taubaté. E é isso, mano. 4-1, 4-1. Logo depois daquele empate com o Corinthians que nos classificou, a gente joga contra o vice-lanterna Coelhão, vice-lanterna América, e faz 4-1, meus amigos. 4-1. Gols feitos pelo Ezex, Celo, Du e Luiz no segundo tempo. E o destaque vai para esse gol do Ezex aqui. Dominou de destra, manda lá na gaveta. Foi o segundo gol do Taubaté, foi assistência do Leandrinho, gol do Ezex. Amigão, que golaço, tá? Golaço do meu pitico, não, Celão? Não tem jeito. Agora é contra o São Paulo, clássico paulista. Bora vencer, nos manter no G4. É, Taubaté. Clássico paulista no Joaquinzão, Taubaté e São Paulo, São Paulo e Taubaté. O Taubaté que é o terceiro colocado, o São Paulo que é o quarto colocado. A diferença é só nas vitórias ou no saldo. Então, um confronto diretíssimo. Bora vencer, Taubaté. Tocou no Alan. Boa, Alan. Boa, Alan. Belo giro, Alan. Belo giro, Alan. Faz, Alan. Faz, Alan. Faz, Alan. Ai. Genivaldo, no rebote! Taubaté. Genivaldo acaba de pegar o VIP na live. Acaba de fazer o gol. Premiado, tá? E o Taubaté... Mano, fazia quanto tempo que a gente não fazia um gol de rebote, velho? Taubaté é o time do rebote, mano. Alan cara a cara, chuta o goleiro, não sei quem que é. Defende, sobra pra Genivaldo, que empurra. Ele que é tricolor. Mais uma lei de torcedor. Vamos, Taubaté. Boa. Servi. Ih, o zagueirão pensou que eu ia tocar e eu não toquei. Bora, Servi. Bora, Servi. Bora, Servi. Que golaço! Taubaté. Estão servidos? Vamos! Olha onde o meu mano Servi, o meu guri Servi manda essa bola. Cruzado lá na gaveta, mano. É 2-0 pro Taubaté, pra cima do São Paulo. Vamos! Boa, corneta. Vai, Alan. Alan, eu quero goleada, Alan. Quero goleada, Alan. Quero goleada, Alan. Capricha, Alan! Taubaté. Vamos! Eu quero VAR. Eu quero VAR. Entrou ou não entrou? Alan Caracara puxou pra direita, bate no travessão. A bola entra. Entra por muito. É 3 pro Taubaté. É 0 pro São Paulo. Mais uma goleada em cima de um rival? Será que vem? Amo, pô. Vizieiro, sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora. Sai fora, sai fora, sai fora! Gol de Rodriguinho. 3-1, 3-1, 3-1. Opa, Quintanji. Passa, Quintanji. Boa, Quintanji! A zaga do São Paulo não quer jogar. Bora, Quintanji. Bora, Quintanji. Bora, Quintanji. Ai, Genivaldo! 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 É o doblete dele! Vamos! É, amizades. Virou passeio. 4-1. Segundo gol de Genivaldo, segundo gol de rebote do Genivaldo. Vamos, meu camisa 19. Toca e passa. Deu certo? Deu certo. Bora, Alan. Bora, Alan. Cortou, cortou. No cantinho. Que isso, velho? Pra que isso, Alan? 5 para o Taubaté. 1 para o São Paulo. Vamos! Toma então, velho. Só, mano, o Taubaté é o time do contra-ataque, velho. É só no contra-ataque, é só na velocidade, mano. Camisa 16, Alan. Faz mais um gol. E é 5 pro Taubaté e 1 pro São Paulo. Pode se tornar a maior goleada da série, hein? A maior goleada que é contra o Corinthians 5-0, mano. Será que dá? Bora, Mega. Olha onde o cara tá tomando de 5-1 e toca lá atrás, mano. O FIFA é bizarro, velho. E acabou! E acabou! É 5 pro Taubaté e 1 pro São Paulo, mano. Mais uma goleada. E escarimbamos aqui, ó. Quem manda no G4 é a gente. Bora vencer mais, bora mais 3 pontos. Eu quero 3 pontos. O jogo é na Bahia, contra o Bahia. Bahia que é o primeiro fora da zona. E nós somos o vice-líder, gente. Somos os vice-líderes. Bora vencer, bora... Ai, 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 ficar no G4. É, Taubaté. Acabou? Acabou. 4 para o Taubaté. 2 para o Bahia. O Taubaté é uma máquina de fazer 3 pontos. Dessa vez a vítima foi o Bahia. E eu destaco um golaço antológico. Que foi esse aqui do Guarla. Meu mano, Guarla dominou numa faltinha ali. O FIFA é meio bugado, já fiz gol com o Ezex assim 2 vezes, se não me engano. Ele manda, eu só chuto pro gol. Eu não aperto pra encobrir, não. E vai lá e faz ali. E o Leandrinho, ó. Ó. Toma! 4-2, gol do Leandrinho, gol de Guarla. Genivaldo fez no finalzinho. Ezex e no final o Genivaldo encerrou. 4 para o Taubaté, 2 para o Bahia. Agora é o último jogo de hoje. Bora mais 3 pontos. É, Taubaté. Estamos em busca do Flamengo. que é o líder do campeonato, e agora é contra o Vasco. Vasco, ajuda nós, atrapalha o seu rival, bora vencer, Taubaté. Final de jogo, Taubaté 3, Vasco 1, meus amigos. Olha, vocês estão comemorando tanto assim, pô? Estamos cada vez mais perto da Libertadores pelo G4. Por que vocês estão comemorando? É campeão, pô? Ah, será que a gente conseguiu o acesso já pra Libertadores? Vamos ver agora, Leandrinho. Será que a gente chegou no Flamengo? Vamos ver agora. Olha, olha, estamos na vice-colocação. E o sétimo colocado, que é o Corinthians, está a 12 pontos da gente. Então não sei por que a nossa torcida tava comemorando, pô. Será que a gente comemorou a permanência na Série A, mano? Não faz sentido isso, velho. Estamos a apenas um ponto do Flamengo, velho. Apenas um ponto do Flamengo. A gente ganha e eles ganham, mano. A gente perde e eles empatam. Eles teve 10 empates e apenas 3 derrotas ali, mano. Lá embaixo, o Inter praticamente já caiu. Tem 6 pontos de diferença. Vai ter que tirar nessas últimas 8 rodadas, mas o que importa é aqui, ó. O que importa é o G4, o que importa é que a gente está a 12 pontos do sétimo, então estamos a 4 jogos. Se a gente perder todos e o Corinthians ganhar todos, todo mundo ganhar, vai passar a gente, isso que não vai acontecer. Ficaremos no G4 e será que a gente busca a Sul-Americana, meus amigos? Esse é o Taubaté fazendo história. Deixa o seu like, se inscreve no canal e comenta burrão. É, Taubaté!